Estamos aqui num portal muito bem elaborado. Gente, olha isso aqui dentro. Que coisa linda! No tema do Camforia, eles estão falando sobre a história de Paulo. E aqui está contando a história também do Adventure, que é esse clubão que fez esse super portal, gente. É muito bonito, muito caprichado. Olha os detalhes aqui nas amarras, né? O tecido que foi usado, é tudo muito bonito, muito bem feito. Ali tem um baú. Gente, dá pra você se sentir como se estivesse lá no navio com Paulo. Muito bonito. Muito caprichado. E uma inspiração pra vocês aí, dos clubes de desbravadores, usarem a criatividade. Também tem que ter muita disposição pra fazer um portal como esse, né? Olha aí, gente. Simplesmente sensacional. Fala, galerinha do Lenço Amarelo, tudo bem com vocês? A gente está aqui no, na minha opinião, o melhor portal, o mais criativo aqui do Campori da APAC, né? Missão ao Extremo. E a gente vai conversar aqui um pouquinho com o capelão do clube, Home Adventure. Home Adventure, olha que chique. Como que veio a inspiração para fazer esse portal? Eu sei que a ideia foi sua, né? É assim, a gente, na verdade, o ano passado nós participamos lá em Barretos, né, do Campuri, e aí a gente sentiu algumas necessidades lá nesse Campuri, e aí a gente reuniu a galera, a nossa turma, né, da diretoria, e falou, ó, a gente precisa criar uma equipe de nós e amarras para introduzir esse trabalho mais a fundo no nosso clube esse ano. E aí a gente se reuniu lá no Boulevard, em Mogi Guaçu, para discutir como que nós faríamos esse nós e amarras dentro do nosso clube, né? Como que seria a divisão, os nós que nós trabalharíamos. E aí teve o Ricardo, que participou com a gente também, né? Que é da equipe. E ele falou, cara, mas eu achei que a gente ia falar do portal. Eu falei, não, vamos conversar do portal também, vamos só desenrolar esse assunto, aí a gente fala de portal. E aí a gente, mas qual que é o tema do Campuri desse ano e tal? E aí veio, não, vai falar sobre a história de Paulo. Nossa, Paulo, aí veio pensando, aí surgiu a ideia de barco. Só que a ideia do barco não era fazer um barco assim nessa proporção, né? Era fazer um barco menor. Aí ele até chegou a conversar com o marceneiro. Eu falei, não, caramba, vamos pensar assim. E se a gente tentar fazer algo maior, assim, algo mais realista, né? Que traz assim realmente uma realidade assim da história de Paulo. Aí assim, todos ficaram meio que surpresos, assim, pensativos, mas vamos desenrolar essa ideia aí. E aí na primeira reunião que teve do clube esse ano, né, e aí nós fomos apresentar os projetos e aí a gente veio com essa ideia. E quando a gente falou, não, nós queremos fazer um portal, assim, fazer um barco e um barco mais realista, a gente pensou numa dimensão de 12 metros de comprimento, por 5 de largura, por 3 de altura. Aí teve uns que deram risada, outros ficaram com olhar de espanto, outros que ficaram assim meio coçando a cabeça, tipo, será que isso aí vai dar certo, né? E aí a gente começou a desenrolar, e a gente já tem um grupo de portal, tudo. E aí depois dessa ideia, muitos assim ainda não estavam acreditando, mas a gente precisava, e agora, como que nós vamos fazer isso se tornar realidade, né? E aí foi onde eu conversei com a minha mãe e falei, nossa, a gente vai precisar de recurso financeiro, porque isso não vai ser barato. E aí eu conversei com ela pra gente ter uma ideia de onde sairia esse recurso. E aí veio a ideia de a gente fazer pão de mel. Aí minha mãe topou fazer os pães de mel. Aí eu conversei com a diretoria do portal, eles, não, vamos vender o pão de mel. Aí a gente lançou a ideia ali no nosso grupo do portal, eles abraçaram, e aí a gente jogou no grupo da diretoria, e juntando a galera a gente conseguiu fazer ali 300 unidades de pão de mel para vender. Aí deu bem certo, graças a Deus, e aí rodamos mais 300 pão de mel, e aí a gente conseguiu ir levantando um recurso para a gente conseguir começar o projeto do barco.
barco, né? Uma curiosidade, quanto que vocês gastaram para poder fazer? Você tem assim uma base, uma média? Olha, eu não sentei ainda para fazer as contas não, mas tem tudo anotado lá que depois que passar o Campuri aqui a gente vai sentar bonitinho para fazer essas contas, mas passou de uns 4 mil reais aí. Ah, com certeza, eu imaginei mesmo isso. Vocês também, eu tô conversando aqui com o Douglas, que é capelão do clube, e ele tá contando um pouquinho de como foi a história para criar tudo isso aqui, gente. É, tá muito bonito, vocês não têm noção. Mostrando aqui um pouquinho, vocês já dá pra perceber alguma coisa, mas, assim, é muito mais, vai muito mais além, né? E eu queria saber de você o impacto que você queria causar nas pessoas que tivessem contato, assim, com o portal. Você e sua equipe, né? Sim, sim, é. Na verdade, todo o clube trabalhou aí forte para que isso acontecesse, né? Mas, assim, o que a gente realmente quis trazer é realmente um impacto que Paulo causou ali no Evangelho, principalmente nas vidas das pessoas, né? E a importância que isso teve pra gente hoje. Então, a gente tentou, assim, trazer de forma inspiradora mesmo, assim, tentar chegar o mais próximo do real possível. Que era o barco, aí a gente deu uma estudada aí na como foram as viagens de Paulo, o que mais assim, foi impactante na trajetória dele, e aí a gente foi desenrolando, só que quando a gente conseguiu dar o primeiro passo, que foi levantar um pouco de recurso, aí a gente conseguiu comprar as madeiras, e aí a gente precisou agora começar o trabalho manual, só que eu já tinha feito um rabisco ali. Acho que a gente vai ter que parar um pouquinho, que a galera tá passando aqui fora, senão o pessoal não vai escutar muito bem a gente. Pera aí, galera, pera aí. Voltando aqui, né? Então, continue, por favor. Eu espero que vocês tenham ouvido aí, né? Então, aí nós conseguimos comprar a madeira ali com os recursos do pão de mel, né? E aí a gente precisava agora pôr a mão na massa. Aí o projeto já tinha rabiscado mais ou menos no papel, pesquisando na internet como que eles faziam um projeto de barco. Aí eu vi que tinha esse esqueleto da espinha dorsal. E aí a gente começou a pensar, nossa, mas a gente não pode fechar de madeira ele inteiro, por quê? Primeiro porque o custo vai ficar elevadíssimo e a gente também precisa mostrar os nós e as amarras que nós faremos no barco, né? E aí foi onde a gente começou, assim, a colocar em prática. Aí foi começando a fazer as primeiras estruturas, e aí a gente não sabia o que a gente ia usar para fechar o vão, aí a gente foi pesquisando, aí veio algumas ideias de algodão cru, aí a gente chegou no TNT madeirado, aí nossa, vai ficar legal. Aí a gente pensou também na impermeabilização da madeira, para a gente tentar usar esse projeto em outras situações, e aí foi acontecendo, entendeu? Aí a galera que não acreditava, aqueles também que ficaram surpresos, viram que o negócio realmente estava acontecendo. E aí a equipe veio forte, começou a se unir cada vez mais. E aí o projeto foi desenrolando, foi acontecendo. E aí quando foi chegando mais pro fim, foi intensificando mais ainda, porque faltava muita coisa para fazer ainda. E aí a gente não sabia como as coisas iam acontecendo. Mas o que mais assim, surpreendeu a gente foi ver a mão de Deus no acontecimento, né? Porque muitas coisas a gente não sabia como ia acontecer, mas conforme elas foram chegando, automaticamente foi surgindo a solução. Por exemplo, transportar esse barco para cá. A gente não fazia ideia de como nós íamos fazer isso. Mas aí Deus foi mostrando, aí o nosso diretor associado conseguiu um caminhão para poder trazer ele para cá, e aí foi acontecendo. É, agora eu queria saber, Douglas. O Douglas é o capelão, e ele que teve a inspiração de Deus, Deus ajudou eles, né? E eles conseguiram trazer tudo isso para cá, Deus abençoou. E agora eu queria saber, assim, qual foi o impacto aqui no Campuri? Muita gente veio visitar, como que foi? Conta aí pra gente. Ah, o pessoal ficou bem surpreso. Desde quando a gente começou a montagem aqui, já chamou a atenção. Quando a gente foi içar essa vela também, que a gente ainda não tinha ideia de como nós faríamos, né? Inclusive, nós passamos aí praticamente uma noite só trabalhando nessa vela. Aqui a bandeira também foi nós que fizemos lá em casa, né? A gente arrumou um jeito de fazer ela. Inclusive o desenho a gente fez num projetor, a gente projetou num paredão. Aí riscamos com a caneta, depois a gente veio pintando com a tinta de tecido. Aí minha mãe fez o acabamento com a costura em volta e aí saiu essa vela. E aí a gente trouxe pra cá e a gente começou a pensar. Inclusive a gente passou uma noite aqui montando só essa vela. O Lucão, que foi o nosso diretor associado, ele
startou ela, e a gente veio assim do lado tentando auxiliar ele, e aí foi desenrolando, aí a gente foi vendo algumas dificuldades também, mas graças a Deus as coisas foram acontecendo. Incrível, incrível, muito legal. É, ali na parte de fora a gente também pensou assim, ó, só o barco em si, mas a gente poderia tentar fazer alguma coisa a mais. Aí eu conversei com a minha sogra, a minha cunhada, que elas gostam bastante de fazer isso, né? Essa parte de cenário. Eu falei, o que vocês acham? Vocês topariam ajudar a gente a fazer esse cenário, a cronologia da história de Paulo? Aí a gente buscou também algumas informações na internet, aí a gente foi buscar também a veracidade dos fatos, né? E aí a gente viu que aquelas informações eram bem realistas com a trajetória de Paulo. E aí eu conversei com elas, elas, não, pode deixar que a gente vai desenvolvendo essa ideia. E aí a gente pegou o algodão cru e aí elas teve a ideia de desenvolver o pergaminho, que foi muito usado naquela época. E aí elas fizeram o recorte, minha sogra costurou, aí ela queimou em volta para dar esse tom efeito, de pergaminho, né? Efeito. E aí tem alguns pontos principais que a gente tentou ressaltar ali, que foi o apedrejamento de Saulo quando apedrejou Estevão. Então ali você vê que tem umas pedrinhas embaixo. Aí a época da fome também, aí a gente tentou colocar um trigo seco com areia, retratando essa questão. As cartas que Paulo escreveu também nos pergaminhos, aí a gente tentou fazer ali com pergaminho. E a prisão também de Paulo ali, a gente colocou uma armadura para retratar assim os soldados que vieram para prender Paulo. E aí a gente tentou finalizar com a frase mais marcante dele, que é o combati o bom combate, né? E aí a gente pegou um manequim também e tentou transformar ele o mais próximo de Paulo possível. Aí a gente colocou barba, aquela roupa característica da época que minha sogra também costurou e vestiu ele. E aí foi, as coisas foram acontecendo. E o mais legal assim foi ver que, eu não sei se é da vontade de Deus que a gente faça um barco dessa proporção, mas eu acredito que a vontade maior dele aconteceu nesse projeto, que foi ver todo mundo trabalhando em prol de fazer algo único para engrandecer o nome dele. Então eu fiquei muito feliz de ver todo o clube envolvido, diretoria, filho de diretor teve aqui trabalhando, mulher, homem, assim, todo mundo abraçou o projeto e veio fazer junto, sabe? Então foi muito gratificante ver esse trabalho acontecendo. É uma conquista para todos, né, gente? Isso é, sinceramente, assim, muito incrível mesmo. Eu tenho certeza que marcou a vida de vocês, sim, né? E vai marcar também a vida de todo mundo que passou por aqui. Marcou a minha também, a deles, né? Eles ficaram encantados com, né, com esse projeto. Muito legal. Bom, e aqui também nas nossas pesquisas aí de barco, nós vimos que nos barcos antigos existia a famosa gávea, né? Que era onde ficava ali, segundo as informações que nós buscamos, é aqueles marinheiros de castigo. E aí nós colocamos o Maurinho lá em cima, que é o nosso desbravador, mascote ali, para representar também o nosso clube aí, os nossos desbravadores, né? Não que ele esteja de castigo, mas foi só uma forma de representar aí a ideia do barco antigo também. Que legal. E aqui dentro do barco a gente tentou trazer assim a história do clube e os pontos mais marcantes. Então nós fizemos o quadro de nós ali, que foi um marco também pra gente, que a gente precisava ter esse quadro. Nós trouxemos também um baú do tesouro ali, que foi um trabalho que a gente fez com as crianças esse ano, de trazer ali o maior tesouro, que era a palavra de Deus nos nossos encontros. E aqui a gente contou a história do clube desde quando começou com as fotos, e a gente finalizou ali com o nosso trono, que no Campuri do ano passado em Barretos nós conseguimos ser premiados com entre os 20 melhores tronos, e como foi muito marcante pra gente também esse momento, aí a gente trouxe aqui pra deixar dentro da história do nosso clube. E veio muita gente aqui visitar? Veio bastante, inclusive até o pessoal do canal, acho que é BBC, né? Eles vieram aqui ontem também, fizeram a entrevista com a gente também, eles gostaram bastante. O pessoal também veio aqui conhecer o nosso portal, alguns pastores também passaram por aqui, o Dolci também passou por aqui, então a galera gostou, assim, foi legal a resposta deles para esse trabalho, né? Eles passaram aqui e gostaram bastante também. Gente, mas realmente, né? Vale nota 10, não vale, gente? Fala aí pra gente se não vale nota 10. É sensacional, gente. Sinceramente, vocês estão muito de parabéns, tá? Pra mim é uma honra muito grande saber que desbravador, o Clube de Desbravadores tem pessoas assim, dedicadas, de qualidade, né? Que
que deixam ser usado por Deus, né? Porque com certeza vocês inspiraram muitas pessoas, as crianças, elas vivenciarem isso daqui. É incrível mesmo. Você tem um recadinho assim que você queira deixar para todos os gravadores, os diretores, né, que vão assistir esse vídeo? Aproveita, olha lá para aquela câmera e fala para eles agora. Ah, o que eu diria assim, ó, tudo que você, isso aqui para mim foi uma resposta daquilo que tudo que você almeja, se você tiver força de vontade e determinação, você vai alcançar. E por mais que o desafio seja muito grande, você pode ter certeza que Deus vai colocar as pessoas certas no momento certo e elas vão acontecendo. E aí a gente ficou muito feliz de ver tudo isso acontecer, mas não para o nosso engrandecimento, mas para ver que Deus assim usou a gente para fazer um trabalho bacana e trazer uma mensagem espiritual muito importante, que foi o significado da vida e trajetória de Paulo aí para as nossas vidas, inclusive para o Evangelho até nos dias de hoje, né? Sim. Lá fora vocês não viram, mas vocês vão ver depois, eles fizeram algumas cartinhas, gente. Tem toda a trajetória de Paulo, desde o início, né? Uhum. Até o final. Muito lindo o trabalho de vocês. Vocês estão muito de parabéns. Obrigado. Só para fechar, né? São quantos desbravadores no seu clube? Nosso clube está se aproximando dos 80 desbravadores, contando diretoria e clube. Gente, 80 desbravadores, tá? Basiquinho. Dá muito trabalho, então, né? Bastante, bastante trabalho. E esse ano, assim, graças a Deus, a diretoria veio com um trabalho bem focado mesmo. E a gente, assim, era pra ter mais desbravadores. É que a gente não conseguiu ter braço pra conseguir, assim, fazer o trabalho de divulgação onde nós estamos pra conseguir inchar mais ainda. Aí nós estamos tentando agora fortalecer a diretoria para conseguir trazer mais desbravadores aí nesses próximos 6 meses aí do ano. Gente, isso me arrepia, sabe? Me arrepia mesmo, de verdade. Vocês são, Home Adventure, né? Vocês são de qual cidade? De Mogi Guaçu. Mogi Guaçu. E tem muito desbravador lá que precisa ser salvo. E o Home Adventure tá pronto para isso, não é isso? Amém, em nome de Jesus. Então manda um abraço aí pro teu clube. Um abraço, Home Adventure, e obrigado de coração por tudo que vocês fizeram e por esse trabalho que aconteceu aqui nesse Campuri. Que Deus possa abençoar e continuar guiando a vida de cada um de vocês. É isso aí, tchau, pessoal.